Muito obrigado pela apresentação, gente. Depois dessa apresentação, aí eu vou dizer o quê? Não tem, quer dizer, a responsabilidade aqui do que eu vou dizer é extremamente pesada, né? Mas, de qualquer forma, é o seguinte, gente, eu vou conversar com vocês por cerca de 50 minutos a respeito disto que convencionamos chamar de storytelling, tá? Pois bem, storytelling, gente, nada mais é do que um neologismo. Ainda não foi traduzido para português, que a gente pode traduzir como contação de histórias, mas não isso. Até mesmo em inglês, nós temos hoje em dia dois significados, duas acepções da palavra storytelling. O storytelling, que é a contação de história, contar história. A outra storytelling que é a minha profissão, que é sobre isso que eu quero falar com vocês hoje, como aplicar alguns desses truques na nossa empresa, na nossa vida, etc. Na minha profissão, storytelling significa o estudo dos elementos subjacentes às histórias, ou seja, aqueles elementos que estão por dentro das histórias, aqueles elementos que perfazem as histórias, e nós usamos o estudo desses elementos para poder trabalhá-los, para poder, no bom sentido da palavra, manipularmos para atingirmos propósitos específicos. Ou seja, storytelling é um instrumento de transformação. Algumas pessoas dizem assim: storytelling é um instrumento de comunicação. Não, meu amor, não é um instrumento de comunicação, é um instrumento de transformação. Logicamente, a comunicação também transforma, mas storytelling vai servir para educar, para entreter e por ali vai, ou seja, sobretudo, vai transformar. Então, eu quero falar um pouquinho com vocês sobre justamente esse elemento de transformação. É tão interessante que a gente está num congresso imobiliário, talvez eu seja o único palestrante que vai falar de uma coisa que já existia quando nem moradias existiam, porque os nossos ancestrais talvez ainda nem morassem em cavernas, tá? E eles já usavam histórias para comunicação. E a gente sabe que esse tipo de coisa realmente já existia, porque hoje, quando encontramos, por exemplo, cavernas de há 40, 50 mil anos, a gente já sabe que eles levavam para dentro das cavernas umas pedras redondas e brancas, que era uma coisa. Como assim, né? Um ser de há 50, 60 mil anos colecionava essas pedras. E aí descobriu-se o seguinte, gente, que nos riachos ali perto, onde ficavam esses buracos, digamos assim, de acomodação, havia essas pedras. E quando chovia, pessoas deram-se conta, os arqueólogos deram-se conta de que a lua refletia-se no riacho. E, logicamente, ao refletir no riacho, eles viam aquelas pedras brancas. Então, na verdade, um ser do qual nós descendemos viu o reflexo da lua no riacho, sabia que não podia levar a lua para dentro de casa, tá? Recolheu uma pedra para representar a lua, para levar a lua para dentro de casa. E a partir dali, então, ele começou, talvez a lua cheia, ele levava uma pedra maior, uma lua minguante, uma pedra menor, um quarto minguante, uma pedra pela metade. Ou seja, ele começou a colecionar lua. Por que que a nossa espécie encanta-se com histórias? Porque justamente é isso. As histórias, elas nos permitem colecionar emoções. As histórias nos permitem, por aquele instante em que nós as estamos contando, viver numa realidade, tocar a lua, tocar as nossas fantasias, que de outra forma não vamos nunca tocar, ou pelo menos não vamos tocar ainda. Então, do momento que o primeiro ser da nossa espécie recolheu uma daquelas pedras brancas para levar para casa, porque ele não podia tocar a lua, até 1969, quando um descendente dele pôs os pés na lua. Então, as histórias, elas funcionam assim, quer dizer, eu primeiro
eu imagino, digamos, o que vai ser a casa que eu vou comprar, o que vai ser o terreno que eu vou comprar. E eu levo aquela sensação de tê-lo comigo, de ter uma representação mental daquilo. E aquilo pode me levar, talvez a nunca ter, mas pode me levar a ter depois. E felizmente, a humanidade foi evoluindo e hoje nós podemos sonhar e realizar, ou seja, podemos ver a representação da lua na água, levar a pedra para casa e, durante o nosso tempo de vida, tá, irmos até a lua. Ou seja, hoje nos é permitido, numa só vida, sonhar e realizar. Então, este, gente, é o grande poder das histórias. Então, eu quero falar um pouquinho então com você sobre esse poder das histórias, mas como então contar uma história para que ela seja transformadora, para que ela tenha algum poder? É bem fácil. Se sobrar tempo, eu vou passar para vocês uma mini estrutura de história. Mas, pelo menos agora, eu quero passar para vocês assim. O fato de que história, ou contar histórias, é natural a todos nós. Isso, a gente abre a boca, a primeira coisa que a gente diz de manhã é já falar com alguma outra pessoa, quem tem sorte de ter alguma pessoa, ou falar com nós mesmos. Ou seja, a gente está sempre contando histórias. A gente está contando história quando está acordado e a gente está também vivendo histórias quando está dormindo. Então, como é que a gente filtra essas histórias que a gente vai contar, que a gente já conta, mesmo que informalmente, mesmo sem saber que elementos são esses, que estrutura é essa que as histórias têm para ter poder? Tá bem, a história mais humilde, como é que ela pode, apesar de, repito, humilde, ser relevante? Primeira coisa, para uma história ser relevante, ela tem que criar uma imagem mental na cabeça do nosso interlocutor. Por exemplo, do nosso cliente, da nossa audiência, da nossa plateia. Então, precisamos criar uma imagem concreta. Então, aquela coisa assim, aquela história de não sei onde, não sei quando, não vai funcionar. Então, a história tem que ser concreta. Maria acordou de manhã com vontade de comer chocolate. Só que fazia 15 dias que ela não tinha um tostão no bolso e não tinha nem açúcar para pôr na água, muito menos o comprar chocolate. Então, ou seja, é totalmente concreto. A outra, as histórias, elas têm que ser palpáveis, ou seja, a gente tem que sentir que pode tocar. De certa forma, quando eu concretizei essa historinha da Maria, que não tinha dinheiro, etc., eu já consigo mais ou menos imaginar a Maria. Ou seja, eu consigo, na minha cabeça, tocá-la, imaginar mais ou menos como ela é. A outra é que as histórias, elas precisam ser mensuráveis, tem que passar pelo filtro assim de que eu possa pesar, que eu possa medir de alguma forma. Então, por exemplo, quando eu disse que a Maria, ela não tinha, já fazia 2 semanas, que ela não tinha dinheiro nem para comprar açúcar para misturar na água, quanto mais para comprar chocolate. Ou seja, está totalmente mensurável. A coitada não tem um tostão no bolso. É fácil de medir. Ninguém aqui vai achar, vai ver que ela está rica. Vai ver que ela tem uns 6 dígitos de dinheiro. Não tem. É mensurável. É fácil de ver. Tá? O outro filtro, para a gente saber se a nossa humilde história é boa ou não é boa, ela tem que ser memorável. Quem nos ouve tem que lembrar da história depois. Então, quando terminarem esses minutos, vocês vão ter assim: ah, olha, o James contou-me uma história de uma mulher que acordou de manhã a fim de comer chocolate, mas não tinha dinheiro nem para comprar açúcar para misturar na água, coitada. E isso vai ser impossível, aparentemente, para ela comprar o chocolate. Então, a gente lembra disso. A história tem que furar o nosso coração de alguma maneira. Mas agora é que vem
O grande truque, isso é importante para quem vai persuadir, para quem vai negociar ou para quem vai vender. Toda história tem que ser transformadora. Ou seja, quem ouvir a nossa história não pode sair da nossa frente sendo a mesma pessoa. E esse filtro é o mais importante de todos para quem vai precisar usar histórias, como eu disse, para persuadir ou para negociar alguma coisa ou para vender alguma coisa. Porque quando um cliente vem a nós, ele vem a nós com a carência, com a necessidade, espera-se, de adquirir algum bem, ou de adquirir algum serviço, ou de adquirir algumas das nossas ideias, como por exemplo, num ambiente de ensino, num ambiente de treinamento, tá? E tem que sair da nossa frente, aqui, repito, transformado. Então, toda a história tem de ser transformadora. Se a história não transformou, não serve. E para quem, digamos assim, quer usar histórias, tá? E diz assim, ah, mas eu não sei escrever histórias direito, não sei imaginar histórias direito, não sei contar histórias direito. Não tem problema nenhum, gente. Assim, o contar histórias bem, o estruturar histórias bem, sempre vai ter, digamos, uma pessoa como eu que trabalho ajudando pessoas a montarem as suas histórias. As empresas me ligam e dizem, olha, eu quero contar uma história, pode nos ajudar, eu vou lá e ajudo. Então, sempre tem uma pessoa como eu que ajuda. Agora, quem vai contar é que quer transformar o outro. Então, ninguém pode pedir que eu ou qualquer outro profissional que trabalhe, digamos, como consultor de histórias, vá transformar uma pessoa que eu nem conheço. Então, se a Maria da Silva quer transformar o Joel em alguém que não tinha um apartamento e agora tem um apartamento e está feliz, ela vai ter que contar uma história. E essa história vai levar o Joel da escuridão, ou seja, do não ter um apartamento, à luz, que é o ter um apartamento. Então, essa história transformadora, ela é como se fosse uma jornada. E é interessante quando a gente conta a nossa humilde história como se fosse uma jornada, gente, porque as jornadas, elas são sinônimos de histórias. Ou posso até dizer o contrário. As histórias são sinônimos de jornadas. A grande jornada que nós temos nas histórias é a própria jornada intuitiva que já está conosco, que é a história da vida. Porque nós somos a única espécie nesse planeta que tem noção de que nasceu, de que foi jogado depois do nascimento, nas vicissitudes da vida. Então, nenhum de nós, nenhum de vocês que me assiste vai dizer, ah, minha vida sempre foi o um mar de rosas, porque não foi. Então, ou seja, nós temos, aqui eu repito, a consciência de que nascemos, de que fomos jogados na vida, de que a vida é cheia de altos e baixos, ou seja, a vida é uma grande aventura, e a gente sabe, a nossa espécie tem consciência de que isso vai acabar. Tem uma finitude, que é a morte. E não é o tio James que está dizendo isso para vocês, gente. O tio Aristóteles, há mais que 2.000 anos, já falou isso, que toda história tem um princípio, um meio e um fim. E só quem tem noção disto é a nossa espécie. Então, ou seja, eu preciso contar uma história transformadora e ela tem que ter um início, ela tem que ter um meio e ela tem que ter um fim. Então, antes de eu passar para outra parte, tá? Lembre-se então, a gente pode contar qualquer humilde história. Só nós temos que pensar assim: essa humilde história que eu vou contar, ela vai transformar alguém? Ela vai levar alguém da escuridão à luz? Ela vai levar alguém do assim ao assado? Se a resposta for sim, a história serve. Se a resposta for não, a história não serve. Alguém agora pode me perguntar, mas James, se a história não serve, o que é que eu faço? Segredo, gente. Busca outra história. Isso é o segredo. Porque não significa que toda história que aparecer na nossa mente vai servir, porque não vai.
Hoje a Poliana me apresentava dizendo que eu tinha 38 anos de profissão. Na verdade, Poliana, eu tenho 41 anos de profissão. São 64 anos. Já faz 41 anos que eu estou nessa estrada. E aí é o seguinte: significa que eu tenho uma certa prática. A Poliana falava lá das dezenas de livros que eu já escrevi. Então, mesmo assim, gente, se alguém me telefona, e pede, digamos, uma história para resolver um determinado problema. Claro, eu tenho a perfeita noção de que eu vou ter que contar uma história transformadora, tudo aquilo que eu já falei para vocês. Mas, ao mesmo tempo, eu tenho que propor duas, três, quatro, cinco, seis histórias. E daquelas, vamos ter que escolher a que, para aquela circunstância, é a história que vai levar alguém do assim ao assado, que vai levar alguém da escuridão à luz. Porque vai depender de vários fatores, tá? Mas principalmente vai depender do fator James Maxwell, que é um idiota, que sabe fazer um pouco de histórias, mas tem que fazer várias para poder acertar uma. Raramente a gente acerta no primeiro tiro, mas normalmente não funciona assim. Então, se a gente tem que ter a humildade de saber que histórias são naturais a todos nós. Nós precisamos usar histórias como instrumento de transformação. As histórias realmente transformam, porque elas nos deixam levar a lua para dentro da caverna, como representação de alguma coisa que, a princípio, a gente ainda não pode ter, alguma coisa que a gente almeja. Mas elas vêm à nossa mente. Elas são despejadas, desculpa, elas são despejadas na nossa mente, como se fossem grãos de arroz. E nós temos que selecionar um e aquela história que vai valer para aquele momento. Alguém também poderia me perguntar assim, né? Mas, James, né? Se eu imaginar, digamos, 10 histórias, e aí uma serviu, agora eu vou jogar 9 histórias fora. Aí alguém liga meu travesseiro para criar uma outra história, e agora então vou ter que imaginar mais 10, né? Vou jogar mais 9 histórias fora. Não, na verdade não é assim, tá? Nós podemos criar o que a gente chama banco de história. E hoje é a coisa mais fácil de fazer, tá? Porque basta nós abrirmos um arquivo na tela do nosso computador, tá? E, por exemplo, no meu caso, eu uso o TXT, o texto, às vezes eu uso o Word, tá? Eu anoto as tais das histórias e ponho lá para dentro. Porque algumas dessas histórias realmente não prestam, são lixo. Mas muitas delas, se mudar as circunstâncias, elas servem para alguma coisa. Ou seja, então nós não vamos jogar fora essas histórias, tá? Eu costumo dizer que elas são como aqueles potes de iogurte ou aqueles vidros em que a gente compra café instantâneo, são tão bonitos, né? Termina o café, ou aquilo não serve, e a gente guarda. Quando a gente vê, ele serve para guardar os botões, para guardar os alfinetes, guardar os grampos, né? Então acaba tendo uma outra vida numa outra circunstância. Ok? Então as histórias têm que ser concretas, palpáveis, mensuráveis, memoráveis, mas trans. Transformadoras. Não transformou? Busca outra história até poder transformar. Tá bem. Um pouquinho então agora a respeito da estrutura dessa história. Tá? E essa estrutura, logicamente, como eu sei que vocês não podem interagir comigo, eu tenho que imaginar, tá? Onde, quando e por que vocês vão utilizar uma história. Tá? Então eu decidi conversar com vocês sobre cinco dos elementos que não podem faltar numa história, para que a gente possa dizer que aquela história está minimamente bem estruturada. Ok? Pois bem, né? Então, o primeiro elemento de uma história bem estruturada é o que a gente chama de vocativo. Significa o seguinte, assim, eu preciso avisar para minha audiência. Quando digo audiência, aqui entendam cliente, leitor, o que vocês quiserem, o meu interlocutor. Né? Eu preciso avisar para o meu interlocutor que a história vai começar. É literalmente a sala toda está fazendo barulho, porque o mundo é muito barulhento, tá? Aquele ruído todo. E eu digo assim: atenção, gente, eu tenho uma história para contar. Isso é um vocativo. Para criança, assim, olha, era uma vez. É o vocativo.
Em Lisboa, onde eu estou com frequência, é tão interessante, porque pela manhã eu ouço as senhoras abrirem as janelas e dizerem: vizinha, vizinha, é um vocativo. No Rio Grande do Sul, onde eu aprendi a falar português no Brasil, usam a expressão ó. Assim, ó, deixa eu dizer uma coisa aqui, ó. E a gente presta atenção. Ou seja, nós temos que avisar, que a história vai começar. Também uma pergunta que eu recebo literalmente no mundo inteiro, as pessoas dizem assim: James, poderias nos passar uma lista de gatilhos mentais? Quem trabalha com produtos digitais, etc., bem sabe o que é gatilho mental. Gatilho mental é um vocativo, digamos, é um tipo de vocativo para chamar a pessoa para dentro de uma história, né? James, não dá sim para dar umas dicas de gatilho mental para, tá? Não, querido, não te preocupes com gatilhos mentais, com listas, na verdade, listas que depois aquela lista se repete, todo mundo acaba usando o mesmo gatilho mental. Mas, James, como é que eu vou então avisar que eu vou começar uma história? Truque, gente. É só dizer assim: atenção, gente, eu vou começar uma história. Se eu souber o nome da pessoa, eu vou dizer: Eduardo, tem uma coisinha aqui para te contar, meu amigo. Esse é o melhor gatilho mental. Pronto! Todos os outros são enfeites, na verdade, tem vários que são clichês. É muito melhor eu chegar e dizer assim: Poliana, tem uma história para te contar agora à noite, do que literalmente eu jogar uma frase de efeito e ela dizer assim: mas eu não te conheço, cara, para estar jogando frase de efeito aqui na minha cara. Tá vendo? Então, a primeira coisa de uma história bem contada é o vocativo. Logo depois, nós temos que trazer para dentro da história que a gente chama de personagem. O personagem na história é o personagem da história. É aquele que nos representa, é aquele ser que representa a audiência dentro da história. É como se todos nós, se sentarmos, digamos, numa plateia para assistir um palestrante, se ligarmos à televisão para assistir um filme, uma telenovela, se abrirmos um livro, se começarmos a falar com um vendedor, e ele começar a contar uma história, ou a TV começar a contar uma história, etc., nós temos que entrar para dentro da história. E para entrar para dentro da história, a gente entra dentro da cabeça do personagem. Em miúdos, é como se o personagem recebesse uma procuração nossa para vivenciar aquele evento, vivenciar aquela história. Ou seja, o personagem é o nosso procurador dentro da história. Ele vai vivenciar, vai resolver os problemas por nós. Então eu tenho o vocativo e eu tenho o personagem que nos representa dentro da história. Só que até aí temos o início de uma história. Para a história continuar, esse personagem que nos representa, ele quer alguma coisa. Esse personagem tem que desejar alguma coisa. Enquanto ele não quiser nada, não tem história, só tem introdução de uma história. Então, olha, o personagem quer comprar um apartamento de 3 quartos. Oh, agora já comecei a ter história. Vou dizer: Poliana, tem uma história para te contar. Ontem eu encontrei o Eduardo e ele disse assim: Jane, estou desesperado para comprar um apartamento de 3 quartos. Ah, comecei a ter história. Tá vendo? Só que, não é só querer. Este querer tem que ter uma consequência, porque do contrário, fica só no mundo da fantasia. Então, para que aquilo não fique no mundo da fantasia, eu tenho que mostrar as consequências de não poder comprar o tal do apartamento de 3 quartos. Então, vou dizer assim, te contar uma história, Poliana. Ontem eu encontrei o Eduardo e disse: James, eu estou desesperado para comprar um apartamento de 3 quartos, porque agora a minha esposa, fiquei sabendo, ficou grávida de gêmeos. Tá? Olha, o meu sogro morreu e a minha sogra vem morar conosco. Tá vendo? Ou seja, se ele vai ter que acomodar o quarto de casal, o quarto das crianças, dos gêmeos, e mais a sogra que vem morar com eles. E se ele tiver só um quarto na casa, digamos, vai ficar complicado. Com dois, talvez até
nessa história a gente possa acomodar. A sogra dorme na sala, tá? Mas até que ponto, até quando a sogra vai conseguir dormir na sala? Então, se a gente está desesperado, se tiver dinheiro ou puder financiar, para conseguir um apartamento de 3 quartos. Viram, então, não é só o Eduardo querer o apartamento de 3 quartos. Se ele não conseguir o apartamento de 3 quartos, nós vamos começar a ter problemas. Ou as crianças vão ter que dormir com o casal. Não sei quem está me assistindo aqui, então não vou levar esse assunto adiante, vocês conseguem imaginar. Tá? Se a sogra tiver que dormir com o casal, ficou pior ainda. Tá? Se as crianças tiverem que dormir com a sogra, tá vendo? Ou seja, eu começo a imaginar, coitado, ele vai querer conseguir o bendito apartamento, senão a coisa vai complicar aqui. Então, é um desafio humano, e se ele não conseguir, aquilo leva a um elemento de perigo. Depois disso, então, é que eu vou mostrar a luta do personagem para conseguir aquilo que ele quer, sem o qual ele vai ter um problema. Então, aí é a parte mais fácil da história. Eu vou mostrar toda a luta do coitado do Eduardo, tá, para conseguir o bendito apartamento. Então, ele vai conseguir, não vai conseguir, ele vai atrás do empréstimo, não consegue, e por ali vai. Então, é o corpo da história. Só que chega um ponto que eu não posso ficar para sempre, tá, contando aquela história do Eduardo. Do contrário, a minha audiência dorme. Então, tá, né? Porque o nosso cérebro se habitua com absolutamente tudo. A gente acha que o nosso cérebro, ele só quer coisas boas. Não. Se eu começo, se a minha vida é uma porcaria, 3 meses depois de porcaria, eu acho que a vida é porcaria mesmo, já não me importo mais. A gente vê isso agora na situação pela qual o mundo está passando com essa crise sanitária, e as pessoas estão se habituando. Todo dia a gente liga a televisão e diz: olha, 1.000 pessoas morreram. Ah, então tá. E vai tomar o um café. 1.000 pessoas são 4 aviões. Ou seja, e a gente não se dá conta, porque a história fica se repetindo tanto e nós amortecemos a alma, o coração, a psique, o que quiserem chamar. Né? Então, nas nossas histórias, o Eduardo está querendo um apartamento, senão vai ter um problema na família, porque tem sogra, tem filho e tem a eles, né, para viver nesse apartamento. Né? E agora temos que mostrar a luta para ele conseguir esse apartamento, e essa luta não pode demorar muito. Ela pode ser muito intensa, mas não pode demorar muito. Vai chegar um ponto, então, que eu vou ter que pôr um ponto final. Depois de lutar, de lutar, de lutar, ele resolve esse problema? Ele consegue? Tá ótimo, é um fim da história. Ele fica por conseguir, a história continua ainda depois? Também não tem problema nenhum. Tá? Ou ele desiste? Digamos, ele se divorcia e a sogra que vai viver com a filha e os 2 filhos. Também serve. Vira, ou seja, mas chega um ponto que a história tem que ter um término. Só que é o seguinte, tá? E agora é que vem o X da questão. Como toda história tem que ser transformadora, o que acontece? Eu tenho que levar para casa uma lição, uma moral, um aprendizado, por ter observado a história do Eduardo. Em síntese, então toda a história, ela tem que ter um vocativo, ela tem que ter um personagem que nos representa dentro da história. Esse personagem, desculpem, esse personagem, ele tem que querer alguma coisa, senão ele vai estar em perigo. Ele parte para essa jornada. Quando termina a jornada, ele consegue, não consegue, ou fica por conseguir. E nós que acompanhamos essa jornada do personagem, nós vamos aprender alguma coisa com ele. Então a história vai ter uma mensagem. Para quem trabalha com persuasão, negociação e vendas, para quem trabalha com marketing, etc., normalmente o fim dessa jornada vai ser um call to action, uma chamada à ação, um aperte esse botão, um compre aqui, um vamos fechar o negócio e por ali vai. Se for uma história, por exemplo, um artigo, etc., a pessoa vai dizer: muito bem, nesse artigo eu aprendi que para pintar janela eu preciso usar uma fita para não sujar a parede. Mas, ou seja, toda a história, como ela é transformadora, eu preciso aprender uma lição com ela. Ok?
Então, tem alguns minutinhos ainda. Então, em 5 minutinhos, eu quero colocar para vocês mais alguns fatores de história. E como eu havia prometido falar em 5 lições de storytelling, eu decidi colocar em 5, 5, 5. Então, agora, colocar 5 para terminar, tá? Mais 5 dicas. Essas são dicas, então, se a história de vocês tiver de persuadir. Ou seja, a pessoa que levou a pedra branca para dentro da caverna tem que persuadir o colega de que vale a pena trocar aquela pedra branca por 2 tigres dente de sabre para comer e para usar o couro para fazer uma roupa, porque aquela pedra tem valor. Tá? Então, para nós mostrarmos que uma história tem valor, ou seja, para persuadirmos alguém de que uma história tem valor, a primeira coisa que a gente faz tem que pensar assim, né? A história que eu vou contar, ela tem que pôr foco na decisão final. Então, eu digo assim, né? Eu estou aqui com a minha pedra branca e eu quero que ele troque 2 tigres dentes de sabres por uma pedra. Ou seja, antes de começar a contar a minha história, eu sei onde eu vou chegar. Então, tudo na minha história é contado para levar aquele momento de decisão. Por incrível que pareça, isso é uma técnica de storytelling, mas na verdade é a famosa cantada de bar. Então, o João da Silva quer levar a Marieta, ou quer levar o Eduardo, digamos, para um lugar mais calmo, para um momento, etc. e tal. Ele não vai chegar ali e já vai dizer, porque se eu chegar no bar, eu chego, eu encontro a Marieta, e aí, Marieta, quer sair comigo? Para! Mesmo que ela queira, ela vai dizer não. Então, essa é a primeira regra da história persuasiva. Tá? Eu sei onde eu quero chegar, mas eu vou enrolando para chegar lá. Eu dou um tempo para chegar lá, mas eu estou sempre com o foco na decisão final, que vai ser sim, eu saio contigo, sim, eu aperto o botãozinho, sim, eu assino esse contrato. A outra, é que nós temos que levar em consideração que todo ser humano, ele sempre resiste um pouco. Até, por exemplo, quando as pessoas... Tem um teórico de storytelling chamado Joseph Campbell, e ele fala de uma coisa chamada jornada do herói. Então ele diz assim que o herói, ele está na vida normal dele, alguma coisa acontece para tirá-lo daquela vida normal, e ele resiste àquele chamado para ir em frente. É natural, a gente sempre resiste. Então, digamos assim, um rapaz, uns 45 minutos, para mim, olha, já vai começar a falar com o pessoal agora, James, né? Por 1 milésimo de segundo, isso, agora é que eu vou. Ou seja, nós temos uma resistência. Então, nós temos que. Quem vai contar a história, o profissional de storytelling, tem que criar uma história que, de certa forma, reformule a resistência da audiência. Em outras palavras, que entenda que a audiência vai ter uma resistência. Então, ele tem que tentar contar uma história que, sem dúvida, transformadora. Vai levar da escuridão à luz. Mas não é assim, está escuro, acende uma lâmpada e já tem a luz. Não, é literalmente levar da escuridão à luz, é como se fosse aqueles botõezinhos que a gente tem na parede que vai acendendo a luz bem devagarinho. A pessoa sempre vai resistir. Porque se eu estou na escuridão acendo a luz, eu levo um susto. Quem já não passou por isso? Né? A gente está dormindo, está no escuro, quando vê alguém, pum, acende a luz. Oh, meu Deus, o que eu vi? Ou seja, então nós temos que sempre contar histórias que vão quebrando a resistência aos poucos. A outra é a gente sempre contar histórias que haja algum tipo de conflito. Isso que eu já, de certa forma, já falei para vocês quando eu falei do Eduardo, lá do nosso personagem, que queria o um apartamento de 3 quartos. Ou seja, se ele não conseguir o um apartamento de 3 quartos, a sogra que vai morar com ele, os 2 filhos que vão nascer, e mais ele e a esposa, vão ter algum problema. Ou seja, toda história tem sempre um elemento de tensão. E na hora de eu contar a história, eu tenho que deixar bem claro, eu tenho que identificar
para a nossa audiência, ou ajudar a nossa audiência a identificar esse elemento de tensão. Porque, do contrário, não tem história, ou a história fica insossa. A outra, tá, é que, como eu já vou contando essa história, assim, vou enrolando para levar a uma decisão final, tá, eu tenho que ter em mente, tá, os momentos em que eu vou envolver a minha audiência, o meu interlocutor, o meu cliente na minha história, para que, digamos assim, ele assine uma venda. Então, eu estou contando a história e, de repente, assim, olha, ah, mas sim, não, sim, aqui está o papel. Sim, não, sim, mas aconteceu aquilo aqui, está a caneta. Tá? Sim, não, sim, não, sim, aqui está uma prancheta, vou colocar o papel. Tá? Sim, não, sim, eu vou tirar a tampinha da caneta. Ou seja, eu já vou anunciando na história que sim, vai chegar um momento em que o nosso interlocutor vai ter aprendido alguma coisa, vai ter se transformado ou vai ter agido. Então, o call to action, a chamada à ação, não pode ser uma surpresa, ela já vai sendo construída durante a história. E a outra coisa, é que a história, ela tem que ser adequada, e que eu já falei no início da nossa conversa de hoje, a história, ela tem que ser adequada à situação a qual alguém vai ter que ser transformado por alguma razão. Senão, aquela história não serve. E aqui eu repito o truquezinho que eu falei para vocês, ou a dica, tá? Se eu tenho 10 histórias, usei uma, as outras 9 podem ir para um banco de história. Não tem problema nenhum. Ok? Então, os minutinhos finais, então. Falando um pouquinho sobre como criar histórias outra vez, porque eu entendo perfeitamente quando eu digo para vocês que histórias são naturais a todos nós e que já faz dezenas de milhares de anos em que a nossa espécie usa a história para transformar o outro, etc. É muito fácil, eu entendo quando as pessoas dizem assim, James, é muito fácil para tu falares, mas é muito difícil para eu fazer. Na hora de eu ter que elaborar uma história, para mim é um horror. Tá? Agora, digamos, com essas dicas do vocativo personagem, querendo alguma coisa, o desafio, e ele consegue, não consegue conseguir, já dá uma forcinha para vocês. Tá? Mas, de qualquer forma, a gente tem que pensar assim, tá, que o criar uma história transformadora nada mais é do que elaborar uma história dentro do nosso cérebro, deixar nascer uma história no nosso cérebro e transferir aquela história para o cérebro da outra pessoa. Eu digo isso porque eu quero dar uma dica para você. Não, não, talvez não seja nem uma dica, um conselho. Tá? O pior problema de quem não, de quem tem dificuldade em elaborar histórias é a ansiedade. Porque o fato é que a vida inteira, gente, nós estamos presos na nossa cabeça. Nunca nenhum ser humano consegue experimentar, experienciar, como vocês dizem no Brasil, o viver na cabeça de outra pessoa. Isso não existe. Nós só temos a referência de um. Por exemplo, no dia que as histórias, a gente pode dizer que são biocêntricas. No dia que eu morrer, será que o universo todo não vai desaparecer? Não sei. Ou seja, só tenho referência a meu respeito. Então, com referência a meu respeito, eu tenho que criar uma imagem, tá, para que ela possa passar, acho, para a cabeça do outro e para que eu possa ter o mínimo de certeza que essa história passou. Então, o que acontece? As histórias, elas têm que acabar sendo fórmulas matemáticas. As histórias, elas têm que ser lógicas. Por isso que eu falei que a história tem que ser concreta, palpável e mensurável. Porque se eu disser assim para vocês, 2 mais 2 é igual a 4. Eu posso estar no planeta Terra. Se eu tiver duas pedras no planeta Terra mais duas pedras, é igual a 4 pedras. Isso serve para Marte, isso serve para uma lua de Saturno,
Isso serve para Plutão, isso serve para um exoplaneta na volta de uma estrela qualquer. Ou seja, 2 mais 2 é igual a 4 em qualquer parte do universo. Estou simplificando aqui, mas só para vocês entenderem. Essas histórias têm que ser lógicas, têm que ser concretas. Então, quando a gente tem aquela história que não faz muito sentido na nossa cabeça, gente, isso não faz sentido na nossa cabeça, mas nem gasta tempo em passar para a cabeça da outra pessoa, porque não vai fazer sentido. Aqui, então, vem mais um conselho para quem, digamos, vai ter que usar a história para persuadir, negociar e vender, que é: se não for muito criativo, ensaia as histórias. Mas não é assim, eu tenho que fazer uma venda e aí então eu vou ensaiar uma só história. Em absoluto, eu vou fazer uma venda, mas eu tenho que ensaiar diversas histórias. Porque muda qualquer coisa no meu ambiente, muda a circunstância e eu preciso usar outra história. Então, digamos, o bom vendedor, para simplificar a palavra, é aquele que fica a visitar o seu banco de histórias todo o tempo. Então, ele consegue perceber o que está a acontecer no ambiente e já diz: olha, para essa circunstância, mudou a circunstância, ele já muda de história. Ou já muda o elemento da história. Já dá uma ênfase maior, já dá uma ênfase menor. Ou seja, ele manipula as histórias porque ele conhece aqueles elementos, vocativo, personagem, desafio, etc., que eu falei para vocês anteriormente. Para terminar, então, as três últimas palavras. Tá? Então, para que servem as histórias? Resumindo tudo isso que eu conversei com vocês. Logicamente, serve para a pessoa de negociar e vender. Tá? Mas eu vou aqui generalizar um pouco, pensando em quaisquer um de vocês que queiram aplicar. Ilustrar, falando sério. As histórias servem para valorizar, falando sério. E as histórias servem para transformar. E esta é a palavra mágica: transformação. Então, se vocês humildemente contarem uma história para transformar o outro, vocês já vão estar no caminho certo. Ok, gente? Então, muito obrigado por me terem aqui hoje à noite. Quem quiser saber mais de mim, eu estou no Google. Hoje estamos todos no Google. Se vocês forem ao Google e escreverem James Maxill, na verdade é só escrever Maxill, e vocês me encontram. Se colocar James Maxill ou Maxill no Instagram, no Facebook, quem quer saber das minhas aventuras empresariais, etc., então tá no LinkedIn. O LinkedIn tá aquele perfil bem sério, assim, né? Aquela propaganda empresarial. Depois, se vocês quiserem ver onde eu moro, o que que eu faço, os meus netos, se quiserem. E a minha opinião pessoal e outras bobagens mais estão no meu Facebook pessoal. Espero vocês lá então. Muitíssimo obrigado por hoje à noite, gente.